Tem 14 processos, 48.500, 15.75, 2013 e 68. Recurso administrativo interposto pela transmissora Delmiro Gouveia, em face do despacho 2.383 de 2013, que trata da execução de garantia de fiel do contrato de concessão 004 de 2010. Diretor relator, doutor André Peptoni. Seria fiel cumprimento, justo aqui até o assunto. A transmissora Delmiro Gouveia venceu a licitação do lote C do edital de transmissão número 5 e celebrou o contrato de concessão número 4 de 2010, cuja quinta subcláusula da cláusula segunda estabeleceu que as instalações de transmissão deveriam entrar em operação comercial no prazo de 22 meses, ou seja, até 12 de maio de 2012. Apurou-se, contudo, que aquele prazo foi exaurido sem que a concessionária tivesse concluído as providências que lhe competiam e que são necessárias para obtenção do termo de liberação definitivo TLD expedido pelo ONS. Segundo as próprias provisões da concessionária, as datas para entrada em operação já estariam atrasadas conforme tabela 1. Então, nós temos aqui a linha de transmissão. Contrato de concessão maio de 2012, a previsão da concessionária novembro de 2013, a subestação de PCM 2 maio de 2012 pelo contrato, previsão da concessionária setembro de 2013, e também a subestação Acuihás 2, contrato de concessão maio de 2012 e previsão da concessionária setembro de 2013. Para avaliar a eventual execução da execução de garantia de fiel cumprimento no valor de R$ 12 milhões, em razão do atraso, notificaram-se a seguradora e a concessionária segurada. A concessionária apresentou a manifestação prévia pela Carta 59, protocolada em 9 de abril de 2013, tendo antecipado a remessa por fax em 8 de abril de 2013, na qual sustentou o seguinte: que o devido processo administrativo para averiguar o suposto descumprimento contratual e avaliar as suas causas não teria sido aberto, desrespeitando o devido processo legal; que a finalidade da garantia seria assegurar o pagamento de multas. Isso aqui é uma distorção, porque a finalidade da garantia não é assegurar pagamento de multa, é assegurar o cumprimento do serviço no prazo. O atraso não decorreu de omissão da empresa, e sim de fato alheio à sua vontade, que o órgão ambiental teria atrasado na emissão das licenças com entraves burocráticos, que o suposto erro no traçado da linha de transmissão PCM 2 e o fato de a linha de transmissão São Luís também ter tido o traçado alterado após a celebração do contrato de concessão trouxe prejuízo às concessionárias. Isso aqui tem que ver se o que implicou a alteração no traçado foi uma determinação do poder público ou foi conveniência dos empreendedores. Que a excludente responsabilidade por fatos de terceiros deve ser reconhecida, que a culpabilidade não foi constatada, logo não se pode presumir dano, e que o atraso já teria prejudicado a empresa com perda de receita, e assim a multa seria uma penalidade redundante. Em 18 de abril de 2013, recepcionou-se manifestação da seguradora, a Berkley Internacional do Brasil, na qual solicitou nova manifestação da ANEEL após a finalização do processo administrativo. A SCT considerou intempestiva a manifestação prévia e não acolheu a defesa da empresa, conforme o despacho 1983 de 2013, publicado no Diário Oficial da União em 26 de junho de 2013. E em 10 de julho de 2013, a empresa, a transmissora, interpôs recurso administrativo contra essa decisão, acrescentando, em sede de preliminar, que sua manifestação prévia havia sido apresentada de maneira tempestiva e, no mérito, reforçou os argumentos então apresentados. Em 13 de julho, a seguradora solicitou informações que foram prestadas por meio do ofício 573 da SCT. Pelo despacho 2383 de 2013, a SCT, no âmbito do juízo de reconsideração, não conheceu por intempestivo o recurso da transmissora. A seguradora apresentou informações complementares em 22 de julho de 2013, informando que concluiu o processo de sinistro e concluiu que o evento reclamado pela ANEEL não está sobre a égide da cobertura securitária, motivo pelo qual encerramos o processo em epígrafe pela negativa de pagamento da indenização. Isso é a manifestação da seguradora. E aqui é aquela questão, senhores diretores: se nós já estamos em estágio bem avançado de discussão sobre as modalidades e garantias que se emprega. Aqui é um seguro garantia
e ao se a agência recepcionar o seguro garantia, tem-se a dificuldade de caracterizar o sinistro. O seguro garantia ele é regulamentado, a agência reguladora que trata do assunto é a SUSEP, e pelos moldes atuais o atraso não é entendido como sinistro, e por não ser sinistro, o seguro não pode ser executado. Então nós estamos avançando aqui nessa discussão, mas se a ANEEL entende que o atraso é um sinistro, já é patente que o seguro garantia ele seria algo que não deveria ser recepcionado como garantia financeira, para atender as expectativas do órgão regulador do setor elétrico. Ou então que se avance com a SUSEP, algo que está sendo feito, para que se construa um contrato de seguro que deixe claro que a falta de atender no prazo a determinação é sim um sinistro, para que não ocorra essa discussão. Mas hoje o que prevalece é que o atraso não é sinistro, logo o seguro garantia não tem como ser, a modalidade de garantia financeira sobre o seguro garantia não tem como ser executado. E aqui estamos enfrentando essa dificuldade tanto nos leilões, como aqui é o caso, e também como naqueles empreendimentos de PCHs para elaboração de projeto, elaboração de estudo e a questão do inventário que está aqui no âmbito do colegiado para ser decidido. Em 5 de agosto de 2013, a transmissora apresentou alegações finais sustentando a tempestividade do recurso, ao fundamento de que o prazo deve ser contado a partir do recebimento do AR, e ela teria sido notificada em 28 de julho, com o término do prazo, ao seu ver, em 10 de julho. Em 30 de setembro de 2013, a Procuradoria-Geral da ANEEL emitiu... Procuradoria-Geral com hífen... emitiu o parecer 490, manifestando o entendimento de prejudicialidade do recurso, considerando a perda de objeto superveniente em face de decisão do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, que deferiu liminar para determinar a suspensão da decisão administrativa da agravada em relação à execução do seguro-garantia, até que instaurado e apurado, mediante procedimento administrativo próprio, as causas e responsabilidades pelo atraso na entrega das obras relativas ao contrato de concessão número 4/2010. E nos termos dessa decisão, a Procuradoria da ANEEL afirmou que a agência deverá instaurar processo específico no qual se assegure o contraditório e se quantifique o prejuízo. Opinou ainda que, adotada a solução proposta, será possível pleitear a revogação da liminar e, consequentemente, prosseguir com a execução da garantia. É o relatório. Procuradoria. Como colocado aí no parecer, no relatório, a Procuradoria exaurou o parecer 490 de 2013, mas essencialmente a Procuradoria examina os efeitos da decisão judicial sobre o processo administrativo e sobre o requerimento da parte. E aponta que essa decisão do Tribunal Regional Federal da Primeira Região, que deferiu essa liminar para suspender a execução até que seja instaurado um processo administrativo específico para apuração dos prejuízos, né? Enquanto isso, não é possível a execução da garantia. Dessa decisão não cabe recurso, então a Procuradoria entende que deve sim ser instaurado esse processo específico com o contraditório, se quantifica o prejuízo, porque com isso a própria decisão judicial também perde o objeto, ainda que a gente vá lá peticionar informando a conclusão do processo administrativo. Trata-se de processo administrativo cuja análise deve ser sobrestada em razão de decisão judicial. Assim, cabe à ANEEL suspender a execução da garantia e instaurar procedimento administrativo próprio por meio da SFE para apurar as causas e as responsabilidades pelo atraso na entrega das obras relativas ao contrato de concessão número 4/2010. E, inclusive, examinar a extensão dos danos eventualmente causados pelo referido atraso ao Sistema Interligado Nacional. Em decorrência disso, entende a Procuradoria que o recurso administrativo interposto passou a não possuir mais objeto e o assunto será tratado então pela SFE, competente para qualificação de eventual prejuízo, tendo em vista que trata-se de uma linha de transmissão. Logo, após o devido processo legal, a ANEEL terá condições de pleitear a revisão da decisão judicial se necessário. Mas pelo que o procurador falou, não cabe mais discussão.
dessa decisão liminar não cabe recurso. Isso é para que se avalie o prejuízo. Uma vez avaliado, aí sim inicia-se uma nova fase de discussão. Isso. Dessa forma, ao examinar as causas e as responsabilidades pelo atraso na entrega das obras relativas ao contrato de concessão número 4/2010, quanto à extensão dos danos eventualmente causados pelo referido atraso, a Procuradoria poderá pleitear a revogação da decisão judicial, dando sequência à execução da garantia financeira de fiel cumprimento pela ANEEL. Logo, senhores diretores, a partir de tais argumentos do que consta no processo 48.500.00.1575.2013, dígito 68, voto por declarar a prejudicialidade do recurso administrativo interposto pela transmissora em face da decisão do Tribunal Regional Federal da 1ª Região de suspender a execução da garantia de fiel cumprimento do contrato de concessão número 4/2010 por perda de objeto superveniente e determinar a SFE que instaure procedimento administrativo próprio para apurar as causas e as responsabilidades pelo atraso na entrega das obras relativas ao contrato de concessão número 4/2010. Quanto à extensão dos danos eventualmente causados pelo referido atraso ao sistema interligado nacional. É o voto. Em discussão. Um comentário, doutor André, eu concordo que essa questão tem que ser melhor discutida, essa questão se o atraso caracteriza ou não um sinistro, que no meu modo de ver, quando o contrato e o edital coloca a execução de uma obra num determinado tempo, é claro que o atraso, no meu modo de ver, caracteriza um sinistro, porque se não é executar a obra a qualquer tempo, quer dizer, ninguém vai contratar dessa forma. Então, contrata com obrigação de fazer num determinado tempo, que é assim que o setor elétrico trabalha, é assim que precisa. Então, realmente, se essa visão da SUSEP permanecer, de fato, temos que caminhar por uma direção de abandonar essa modalidade de garantia, porque ela não serve à finalidade que se busca no processo, né? É isso, meu. Essa aqui é uma discussão entre o setor elétrico e o setor de seguros. Quanto ao setor elétrico, o senhor expressou a visão. Não tem dúvida que o não cumprimento da data é um sinistro. Uhum. Que isso causa danos para o sistema interligado nacional, que deixa de contar com aquela energia, o consumidor deixa de contar com aquela energia, então tem toda uma cadeia prejudicada. A questão que é que na fiança bancária, isso é muito claro, se tem uma obrigação que é a data não foi respeitada, executa-se a fiança bancária. A fiança bancária é regulada pelo Banco Central. Agora, a questão é que a fiança bancária, vou colocar aqui um grande número, ela custa para o empreendedor 2% do valor que se quer garantir. O seguro garantia, ele custa para o empreendedor 1% do valor que se quer garantir. Logo, todo o mercado, para redução de custo, vai na linha do seguro garantia. Uhum. E quando estamos com o seguro garantia, enfrentamos essa discussão. Eu não sei se seria caso, do jeito que está hoje, é caso de se abolir, ou pelo menos de se afastar o seguro garantia. Mas caso a gente interaja com a SUSEP e consiga avançar na linha de deixar claro que o não cumprimento da data é um sinistro, a gente continua acatando, sim, o seguro garantia. Mas, nossa, a princípio é uma modalidade que ela não atende às expectativas do órgão regulador do setor elétrico da ANEEL. E estamos convivendo aí com essa dificuldade de executar essas garantias. Uhum. Ok. Então, em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por declarar a prejudicialidade do recurso administrativo interposto pela transmissora Delmiro Gouveia, TDG, em face da decisão do Tribunal Regional Federal da 1ª Região de suspender a execução da garantia de fiel cumprimento aqui, né? Do contrato de concessão número 4/2010 por perda do objeto superveniente. Aqui o dispositivo copiou igual o lado. Determinar que a SFE instaure procedimento administrativo próprio para apurar as causas e as responsabilidades pelo atraso de entrega das obras relacionadas ao contrato de concessão 4/2010, quanto à extensão dos danos eventualmente causados pelo referido atraso do Sistema Elétrico Nacional. Bem, aí eu proponho então que a gente interrompa a reunião. Retornamos às 15 horas. 15 horas, boa medida, né? Então, bom almoço a todos.